Bom dia, galera. Vou mostrar um pouquinho aqui para quem não conhece o que é roda raiada. Ó, esse aqui é uma roda raiada, ou seja, quando você saca essas cunhas aqui, ó, você vai soltar o parafuso e ela vai sair essas cunhas aqui, ó. É tipo um calço ali, ó. Vocês podem ver? Todas são assim, ó. Ela vai sacar toda a roda, vai ficar essa raia, como se fosse um raio de bicicleta, certo? Isso aqui, ela tem gente que gosta bastante desse sistema de roda aí, ó. Quando você for apertar, tem que ser apertado por igual, né? Ele é mais prático aí, a princípio, para poder se tirar o pneu. Um detalhe, essa roda, ela emite menos radiação para o pneu, né, do que a roda convencional. Já a roda normal, ela é acoplada diretamente no cubo, certo? A correta calibragem do pneu é muito importante para poder manter a conservação do pneu e a longa vida do pneu. Porque o freio, ele em estado de uso, o calor que o cubo passa para a roda com o freio em uso, ele chega a 400 graus centígrados. Esse calor, ele irradia para a roda e automaticamente ele vai pegar na banda do pneu, certo? É onde que, dependendo do que você usar no acerro, você pode queimar o talão do pneu, ou seja, você vai perder um pneu. A pressão baixa e a pressão alta, tanto faz, as duas são importantes. A maioria do pessoal, às vezes, ele calibra o pneu para um determinado tipo de carga e depois ele, ao esvaziar o caminhão, ele acaba deixando com a mesma calibragem como se estivesse carregado. Isso pode afetar, certo, a bandagem do pneu. Para que isso não ocorra, você sempre tem que calibrar os pneus quando eles estão frios, né, de preferência. E quando você tiver vazio, é outro tipo de calibragem, porque o pneu, ele estando vazio, ele vai afetar muito essa parte da banda do pneu, certo? Ele vai ficar achatado no chão. Isso aí vai dilacerando toda a bandagem do pneu. Sendo assim, você vai ter logo logo um pneu estourado. Vai acabar com a carcaça do pneu. O pneu sem câmera, certo? Ele vai ter mais irradiação de que o pneu com câmera. O pneu com câmera, ele tem um talão que é justamente para proteger a câmera do calor irradiado pela roda e a proteção do que vai no pneu, né, para evitar a maior radiação. Sendo assim, o pneu com câmera, ele recebe um pouco mais impacto da irradiação do calor que provém do cubo, né, que pode chegar a 400 graus centígrados com o freio em uso. É muito calor, gente. Então, por isso, pessoal, a roda de alumínio, ela não é só para bonito, que o alumínio, ele retém mais calor e emite menos radiação para o talão do pneu, certo? Às vezes o pessoal pensa que a roda de alumínio, ela é para bonito. Ela é bonita também, mas ela emite menos radiação para o pneu. Como eu disse, o pneu com câmera, ele tem um talão que ele protege a câmera do radiação do calor. A roda de ferro, ela com freio em uso, ela pode chegar a 400 graus centígrados a irradiação do cubo para a roda, e esse calor todo é passado para o pneu, certo? A calibragem do pneu, ela, se você, o pessoal costuma às vezes calibrar o pneu quando está carregado numa carga pesada, e depois que desvazia a carga, eles costumam deixar com a mesma calibragem, ou seja, o pneu vai ficar com a calibração alta. Então é correto, às vezes você vê o pessoal vai aí para essas estradas, viagem longa aí pro Nordestão, quando volta vazio, o pneu tá meio, muito com a mesma calibragem de quando estava carregado, ele começa a soltar o dissolamento, por causa da grande emissão de calor e a calibragem excessiva. Aí então correto, quando você esvaziar a carga, que tá com a carga, você vai carregar 30 e poucas toneladas, depois você vai andar com a mesma calibragem do pneu com a carreta vazia, vai ocasionar problema no pneu. Então a correta calibração do pneu é muito importante. E a roda de alumínio é mais leve. Ó, pra vocês verem isso aqui, ó. O que tá acontecendo aqui é porque tá pegando aqui, ó. Embaixo, ó.
Eu vou ter que fazer uma mudança aqui, conforme o meu amigo Luiz aí falou. Mudar o pino rei, a quinta roda ali, ó. O próximo furo aqui pra trás, pra que a carreta vá mais pra trás, pra não pegar no pneu. Quem não conhece aqui é a quinta roda, ó. A sapata dela. E ela dá pra mudar pra cá. Valeu, galera. Galera, outra coisinha que esqueci de falar no vídeo anterior aí do pneu é o seguinte: o pneu com calor, quando você tá com a calibragem, você pega uma estrada muito calor, ele chega a aumentar 18% a calibragem do pneu. Se você tiver aí com 110, ele vai chegar a 120 a 130 a calibragem dele, ocasionando uma pressão maior no pneu e um desgaste maior. Outra coisa que vocês talvez não saibam, essa flechinha que vocês estão vendo aqui, se vocês procurarem no pneu, vocês vão ver, ó. Esse é o limite do desgaste do pneu ali, ó. Tá vendo? Ali é a tolerância máxima permitida para o desgaste do pneu, tanto para efeito de fiscalização como para efeito de uso. Quando a borracha chegar até essa setinha ali, é o limite do uso do pneu. Você tem que fazer uma recapagem ou trocar o pneu, correto? Então, como eu falei, às vezes você tá com o pneu com a calibragem, você pega um determinado calor na estrada e você ele pode aumentar o calor até em 18%, ou a pressão até em 18% da calibragem do pneu. Então, o uso correto da calibragem é muito importante para a conservação do pneu, porque você pode perder muito dinheiro com isso. Então tem que ter sempre acompanhamento. Já existe uns termômetros que você instala no pneu, que ele vai te dar a temperatura exata da bandagem do pneu no painel. Você pode ter um termostato aí instalado, que ele vai te dar as condições de temperatura do pneu. Isso é um acessório que você pode instalar também. Então é muito importante observar aí para você ter economia no pneu. Correto? O pneu, pessoal, a descalibragem do pneu, ela pode ocorrer por vários motivos, desde a montagem correta do pneu, até vazamento nos ventis, nas válvulas dentro, vazamento nos cantinhos. Isso tudo ele pode colaborar para o vazamento da pressão do pneu, certo? Por isso que você vê o pessoal batendo pneu de vez em quando, mas isso é sintomático, porque na verdade você vai só ter uma noção de como tá o pneu, se tá cheio ou tá vazio, né? Algumas pessoas bem experientes aí, os caminhoneiros bem experientes aí, eles têm condição de avaliar e ter um olho perito aí para poder analisar o pneu batendo aí, se ele tá numa calibragem boa ou não. Como vocês podem ver, o cubo ele fica aqui, ó. Esses furos aqui não é para bonito. Isso aí é para refrigerar a roda, né? Para evitar menos radiação na bandagem do pneu. Então, por isso tem esses furos feitos na roda, para evitar o menos possível aquecimento da roda, para que a irradiação não passe para a bandagem do pneu. Acontece que quando às vezes você está com usa muito freio numa serra, você começa a dar um superaquecimento na roda, como eu já falei anteriormente, chega a 400 graus centígrafos. Essa radiação passa para o talão do pneu. Você vai ver que ele vai chegar a derreter aqui, ó. Vai grudar o pneu, a borracha na roda aqui, e vai queimar o talão. Ou seja, perder o pneu.